tivesse um co-op, tivesse um campeonato, tivesse um Open, Open do co-op. Do co-op. Imagina, porra, ó, Rafa, tu quer do Xbox, o Play consegue acessar pelo Microsoft lá. Pô, vou fazer uma live aí, vamos fazer um Open aí, nós três aí no canal da PestTubers. Pô, isso é da hora, mano. Vamos tentar chegar aí, vamos montar nosso time. Bagulho temático, né? Bagulho tem aí esse... Aí, hoje, essa semana tá o Brasileirão. Pô, vamos juntar o Brasileirão aí, nossos times aí. Pode. Tanto que no dia que fez eu e Rafa, a gente fez com o time do Brasileirão. Sim. E juntou os jogadores que a gente tinha do Brasileirão e fizemos. Ô, Fabião, e poderia ser até num dia. Você, Rafa e Play, no outro dia. Eu, Léo e Du. Sim. Entendeu? Sim. Em live. Sim. Entendeu? É. Né? Você poderia variar o conteúdo. Você poderia variar o conteúdo. Até nos todos os canais da PestTubers. Os canais falam assim, pô, o DR, pô, Léo, cola aqui hoje aí, o Léo, o DR, tá fazendo o quê? Cola aqui pra gente disputar um openzinho aqui e tal. Tu ia na boa, mano. Tá ligado? Tipo, porque assim, eu mesmo, eu sou um cara que gosto. Eu não sou do competitivo, mas eu gosto de competir. Eu gosto de ter algum objetivo na parada. Ah, qual é o objetivo? Pra eu jogar o eFootball, eu coloco na minha cabeça, pô, vou tentar chegar numa divisão maior. Vou tentar chegar com menos jogos. Então, eu tento fazer essas porra, porque assim, senão eu não jogo, mano. Se eu não tiver algo na minha cabeça, assim, que, porra, eu tenho que fazer, eu não jogo, mano. É. A não premiação jogo. Também não te prende, Fabião. Para não pra pensar prende. Aí. É, a premiação não prende. Imagina aí, que nem você falou, o Open do Coop. E imagina se ela fala assim, ó, igual o EA faz lá, o tempo pra finalizar, pra tu pegar a premiação. Mas finaliza antes de acabar a box, por exemplo, dessa do Gullit que vai vir domingo. Você ganhava, sei lá, 15 giros, 10 giros, 20 giros lá. Mano, giros, não é garantia que você vai pegar, você vai ganhar giros no bagulho. São 150 na porra da box lá. Você vai ganhar os giros. Pô, aí você pensava, você fala, cara, compensa fazer, mano. Compensa meter aqui jogar essa parada pra ganhar esses giros aí. Vai que na sorte aí eu pego um Gullit da vida desse, eu pego um Raikkonen desse aí da vida aí. Tá ligado? Então, sei lá, cara. Aí entra semana, sai semana, a gente segue dando dica desses bagulho e nada acontece, tá ligado? Assim, o jogo entrou num limbo cansativo, cara, e que não tem nada. Pior de tudo, não é só entrar num limbo, é entrar num limbo cansativo que não tem nada, tá ligado? É o limbo que, cara, e aí o que fica mais absurdo de tudo é que é um limbo que ela mesma se enfiou, cara. Ela mesma se colocou lá. Ela mesma, porque quando lançou, quando veio o eFootball, ela poderia, tipo assim, ela tinha a chance, ela tinha a boa vontade do público, porque o público tava aguardando, tava esperando. E aí ela simplesmente, ela fez o que fez, cara. E aí é o que a gente fala, mano, o eFootball é um jogo hoje... que a cada dia que passa, velho, tá, a galera não quer mais jogar, não quer ter mais players, e o pior de tudo, que pra mim é o pior, é que, cara, é um jogo que fica desinteressante, velho. E aí, você que é fã... Rapidinho, você já continua, Rafa. Aí, ó. Rafa tá no cast, colocou o cachorrinho dele pra jogar a Liga eFootball. Tão gaiolando o cachorrinho. Não é aqui, não. Nem aí, não. É aqui, é pior que aqui, cara. Aí? Então, eu pensei que era o cachorrinho do Rafa. É. Eu falo, estão gaiolando o cachorrinho do Rafa. É o cachorro vizinho aqui, mano. O cara deu pra rua. Puto da vida. Caralho. Tá dando rage, pô. Eu não vejo, ó. Porra, gaioleiro, filha da puta! Não deram comida pra aqui, do cachorro lá, não, do vizinho lá, não. Não deram comida lá, não, mano. Tá foda. E aí, cara, é aquilo, pô. Infelizmente, o jogo vai decaindo. E aí entra no primeiro fator que a gente falou, cara. O fator do replay. Qual é o replay que esse jogo tem? E aí, o que eu acho mais impressionante é que fica pior pros caras de primeira divisão. Porque sempre eles vão conseguir instalar na primeira divisão. Qual é a novidade? Vamos ter. Não vamos saber como é. Mas vamos ter. Eita. Não é. A gente não sabe como vai ser. Não é a frase do... E tem lá que um dos da liga vai. Mas como? Não tem a frase lá? Qual esse jeito que ela vai tramar e bolar? É... Quem sabe como é que é essa merda aí? Aí o cara nem jogou lá, tá lá. É. Eu ia falar o nome. A clássica frase, né? Acontece tudo, mas também não pode acontecer nada, né? Entendeu? É foda, mano. É complicado, mas... cara. E aí a gente vê hoje o que tá acontecendo no eFootball, cara, no jogo, mano. Pra mim é desolador, cara. É desolador. É muito desolador, velho. É muito desolador. E aí o... Igual o Ralf falou aí, mano. O match day era legal, Rafa.
Não, a ideia do Match Day era boa. Não, sim, era zoado. Era zoado que o jogo não era pro Match Day. Esse jogo é pro Match Day. Aquele jogo que o Match Day, ele era perfeito. Aquilo que parece, era legal no mobile. No mobile era bom, porque o cara podia jogar, tinha um tempo. Mas assim, esse jogo, agora que você tem as cartas aí à vontade, é ideal. Era para ter o Match Day. Eu já falei, a Konami ela é um cemitério de ideias. Não, mas não. A culpa é nossa. Leg Day, era não sei o quê. A gente Good só xingava. Ninguém, ninguém falava bem do Match Day. Ninguém, cara, ninguém. A empresa não vai voltar com o bagulho que era ruim pra galera. Os títulos das lives era esculachando, mano. Era Leg Day, era não sei o quê, todo mundo. O estilo da live era esculachando, a maioria. Tudo esculachando. Não, pra mim é isso, cara. Eu hoje eu olho o eFootball, cara. Desculpa, mano. Sei que tem uma galera aí que é fã do jogo, gosta do jogo e tal. Tem um carinho. Fiz até essa semana um vídeo falando dos motivos pela qual eu acredito que muitos caras não vão jogar o EFL. Eu coloquei, cara, questão sentimental de ter visto toda a evolução do jogo, das memórias. Mas, mano... Cara, eu já falei, a Konami, ela vem se perdendo cada vez mais. E aí eu espero que ela me trole, literalmente, na versão 4.2 aí, traga coisas novas. Mas, sinceramente, cara, é muito difícil de acreditar, pô. É muito difícil. E aí, a galera hoje que joga, que curte, que aproveita o jogo, cara, eu sinto assim, mano, que a gente cada vez mais vai miando nossa vontade de jogar, vai miando nossa expectativa. Até que vai chegar uma hora, cara, que você não vai nem mais abrir o jogo, cara. Nem um pênalti vai ser mais tipo, uma parada que você vai levar em consideração para abrir o jogo. E é verdade, se ele falando de pênalti, nós nem falamos, né? Dessa bagulho do pênalti agora também. Além falou. Só que nós só esquecemos de falar uma coisa. Se você converte, você pula 9 casas, se você perde, você pula 6 casas. Esquecendo só de a colocar, primeira assim. Que eu fui foi até na atualização, perdi. Oi. O José Lu. José Lu, filho da puta. Fudeu o rolê. Que é isso que você vai ter de mencionar isso aí, cara. Live Pix? Peraí. Mas aí, não, sim. Aí já vamos já. Como eu já puxei o assunto, já vamos falar, né? Que o pênalti agora. Mas falou, né? Comentou do. Já falou, já, pô. Não, falei dessa parada da conversão de fazer muitos pontos, entendeu? Só esqueci de falar. Mas isso pode aí. Falar aí, ô Léo. Já manda bala. Não, já é só isso aí, salientar isso aí só mesmo. E aí, cara? Porque de andar mais casa aí nos pênaltis? É, foi esquecendo de falamos no começo. Falamos no começo. Esses pênaltis aí de andar mais casa aí vai acabar mais rápido, né? Isso daí faz até o conteúdo acabar mais rápido. Não, o bom é que eu tinha perdido o pênalti pra caralho. Mas ajuda ou adianta quem tá atrasado aí, por exemplo. Não, eu perdi um monte e eu fiquei 2 dias sem, na época que o Fabinho ficou internado, né? Então. Eu perdi alguns dias. Então, assim, cara, hoje, falo pra vocês, cara, infelizmente a gente tá vendo aí, eu vejo, na minha visão, cara, deteriorização do jogo, velho.